O mata-mata vem aí. E para superar a altíssima pressão, existe apenas uma receita. Vitória! O São Paulo joga para entrar de cabeça erguida na próxima fase, mas o Botafogo quer a classificação. Botafogo de Ribeirão Preto e São Paulo. Amanhã, 16h, no Feriadão de Páscoa na Globo. E você também acompanha os melhores lances de Corinthians e Santos pelo Paulistão 2015.